Boa noite! Estamos começando mais uma live crochetando com vocês. Entrevistas variadas, conhecimento, encanto e magia. Assim as lives da Luciana vão enriquecendo nossos dias. Vamos lá, pessoas. Boa noite! Estamos começando mais uma live com a... Crochetando com você, a live que busca o que é de melhor em você. Vamos lá, pessoas lindas, saciar a sede do saber. Arte, cultura, entretenimento, a vida é um constante ensinar a aprender. Espaço aconchegante, onde todos. Boa noite! Boa noite, Chile, minha querida. Boa noite, Amanda. Boa noite, José. Josi, Meire. Boa noite. Cartas que mudam vidas. Pensa que tudo começou. Não. Vamos lá. Boa noite. Um oi, manda um oi pra mim, Josimeire Rodrigues Bé, um beijo no seu coração, que bom que você está aqui. Obrigada, Shirley, boa noite, Lúcio, já chegou a nossa convidada maravilhosa, que bom. Boa noite, Vanessa. Boa noite, Henrique. Boa noite, Sueli. Boa noite, Ana. Ana Paula, maravilhosa, que já é de casa. Cleide, Leide, Leila, Roseli, aniversariante de ontem, nossa querida e maravilhosa Roseli. Estamos começando mais uma live crochetando com você, a live que busca o que há de melhor em você. E pra gente começar a nossa live, como sempre, a gente tem que começar da melhor maneira possível, não é isso, né, Lu? Enfim, pessoal, não vou poder cumprimentar vocês mais agora, porque a gente vai fazer a nossa oração, que é o nosso momento, o melhor momento para começar a nossa live da melhor forma, né? E um dos melhores momentos da live, o momento onde a gente liga os nossos pensamentos a Deus, não é isso? Então vamos lá, você é meu convidado, minha convidada, a fazer essa oração de início comigo, vamos lá? Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo mal. Amém. Amém. Estamos começando mais uma live crochetando com você. Para quem não me conhece, eu sou Luciana Cortez e faço lives buscando inspiração e representatividade através das pessoas, suas artes e suas belíssimas, empolgantes, intrigantes histórias, né? Isso das pessoas que têm passado aqui para conhecer e falar um pouquinho mais da sua história para nós, né? Palavra de reflexão de hoje, pessoal, está em Romanos, capítulo 1 e versículo 17. Vamos lá? Boa noite, Luciana Alves. Boa noite, Sila. Boa noite a todos vocês, todos e todas que estão chegando. Oi, Cris, na nossa live. Sintam-se à vontade. Lembrando, pessoal, tem um aviãozinho aqui no canto direito da nossa tela. Vamos clicar nesse aviãozinho e enviar essa live para mais pessoas, para que elas venham aqui se inspirar hoje através dessa live, que é com convidada, uma convidada abençoada, não é isso? Vamos lá, então, para a nossa leitura? Romanos capítulo 1, versículo 17, diz assim: porque nele se descobre a justiça de Deus de fé em fé, como está escrito, mas o justo viverá da fé. Amém. E que nós possamos ser esse justo, né? Que a gente viva
também de fé, ainda mais nesses momentos de agora, não é isso? Oi, Amandinha, Amanda, que tá firme na academia, no exercício. Tô gostando de ver, hein, Amanda? Não posso curtir tanto quanto eu gostaria para evitar bloqueio, mas estou amando a sua atitude. Parabéns. Então, vamos lá para a apresentação da nossa convidada de hoje. Boa noite, minha querida Mica. Gente, eu fico pensando assim, todos os dias, como é que eu vou apresentar esse meu convidado, minha convidada de hoje? Porque às vezes falta palavra, né? E tem muito, e todos os convidados que participam da nossa live não precisariam nenhuma apresentação, de tão inspiradores que eles são, não é isso? Mas eu vou falar alguma coisa sobre quem é a minha convidada de hoje, né? Porque ela é muito prestativa, atenciosa, carismática com o seu público. E ela me contagiou com o seu talento. E com certeza vai contagiar cada um de vocês que estão aqui assistindo essa live de hoje, né? Ela é design de suplá de crochê, especialista em crochê temático e tem mais de 300 alunas. E ela tem um curso que te ajuda a conquistar a sua independência financeira e pessoal. E ela vem falar um pouquinho para nós sobre essa arte maravilhosa de crochetar e ainda ter a possibilidade de viver com vocês. Pamela Carolina, do perfil Nick Suplá. Tchan, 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 tchan. Gente, boa noite! Opa! Boa noite, minha querida! Já querendo chorar com essas suas palavras, Luciana. Boa noite! Imagina! Melhor noite agora, e você é maravilhosa, seu talento. Eu amo pessoas espontâneas, sabe? Aquelas pessoas que sentam, vamos lá conversar, e é assim, e eu gosto de pessoas assim, naturais. E eu vi isso em você, né? Obrigada. Que bom que você aceitou o convite estar aqui hoje para falar um pouquinho com a gente. Mas, minha querida Pamela, eu gostaria que você se apresentasse para todos nós que estamos aqui a seu modo. Oi, gente. Boa noite. Para quem não me conhece, eu sou a Pamela. A Luciana já disse, né? Eu faço uns americanos, uns suplá temáticos. E eu convido vocês a irem conhecer a minha página depois, tá? Oi, Edneia. É isso, eu tô bem nervosa. Ai, Edneia. Que nervosa. Imagina ficar nervosa. Não, é só... Primeira live, assim, como convidada aí. Tô um pouquinho nervosa. Sério? Nossa, você é maravilhosa. Eu tenho certeza que é a primeira de muitas lives. Ah. Eu vou te dizer por quê. Porque a nossa live também... ela inspira outras lives, né? E eu fico muito feliz de ver pessoas que fazem lives aqui, como o Crochê dos Dois, que passou aqui rapidinho. E eu falo assim para você, e ela conecta pessoas. E com certeza, quem faz live vai te ver aqui e vai te chamar para muitas outras lives. Tenho certeza. Que bom. Podem chamar, mas... gente, eu faço. Que ótimo, viu? Já abriu a porta, já tá legal. Ô, Pamela, a sua imagem tá fragmentada pra mim. Eu não sei o porquê. Pessoal, oi, vocês, gente, conseguem enxergar a Pamela tranquilamente? Você tá me enxergando bem, tô, Pamela? Tô. Então vamos torcer que essa internet volte melhor aqui, porque pra mim eu não consigo visualizar a expressão do seu rosto, pra você ter noção. Nossa. Tá ruim, gente. Estranho, né? Tá ruim pra todo mundo? Será que é a minha mesmo? E agora, Luciana? Pessoal, vocês estão... Então, deixa eu perguntar. Pessoal, com não, sim, eu não vou entender. A gente tá turvo, isso. A Lê falou que tá turvo. Não, não ruim. A Vanessa diz, não tá ruim. Olha aí, a Pamela tá embaçada. Tá ruim. Internet, no dia que a gente precisa, ela não ajuda. Ô, Pamela, você não tem noção. A nossa internet aqui, eu vou dizer para você, relembrando as nossas lives lá atrás, as primeiras lives que eu fiz. Tá muito ruim, olha. Teve uma que eu fiz. Como que é o nome dela?
Não. A Renata Vieira. Gente do céu, tá ruim a Grazi tá falando. Mas já vai melhorar. A gente acredita. A gente tá te ouvindo e vai melhorar. Vai ficar ótimo, tenho certeza. Será? Será que seria o caso? Ô, Pamela, então fazer o seguinte. Eu vou retirar você e coloco em seguidinha, beleza? Tá. Vamos lá, então. Vamos lá. Eu vou retirar. E vamos torcer, pessoal. Fica na torcida, né? Vamos ficar na torcida que vai dar certo agora. Vamos colocar a Pamela de novo. E vai dar certo. Vamos lá. Tá embaçada? Agora não. Agora vai estar 100%. É isso? Ai, meu Deus. Vamos ver se agora melhor. Opa! Bom, agora tá melhor do que antes. Pra mim tá. Melhorou, pessoal, gente. Pessoal de casa, eu acho que também. Ô, Pamela, eu fiz uma live com a Renata. Pra ver se a internet passa pra cá. Ei, eu vou falar pra você que eu... fiz uma live com a Renata Vieira e na época só deu de cumprimentar ela, apresentar ela, ela entrou e foi só o começo. E aí ela começou, eu não ouvia ela, você acredita? Ai, nossa. Aí melhorou. Então eu fazia algumas perguntas. Aí eu fazia as perguntas, enfim, a live toda praticamente ela tocou e eu fazia assim e a gente foi. Ah, a gente vai refazer essa live, se Deus quiser, muito em breve. Melhorou. Mas minha querida... Lá, tá? Muito obrigada, minha querida Márcia. Você também, a Pamela também, nós todas somos lindas, graças a Deus. Todas. Vamos lá. Ô Pamela, quando é que você começou a fazer crochê, minha querida? Vamos dizer, 5 anos. 5 anos nesse mundo aqui. Só? Gente! E eu falo assim pra você, eu acho que isso foi uma... Você se descobriu, talvez, porque se a gente olhar pra você, a rapidez que você crocheta, a qualidade do seu trabalho, né? Isso demonstra pra gente que você, desde pequena, faz crochê desde sempre. Eu podia, né, assim, jurar. Eu aprendi, eu devia ter uns 12 anos, mas nunca fiz tanto, assim. Aprendi e ficou pra lá, né? Mas agora, pegando firme, forte mesmo, tem 5 anos. Olha, que bom. Eu entendo, porque a gente, às vezes, aprende e vai para um outro mundo, porque a gente vai estudar, vai trabalhar, vai ter filhos, casar, enfim, uma série de coisas que a gente vai fazer ou se dedicar à profissão. E, às vezes, a gente acaba voltando. Porque o crochê, ele também é uma forma de terapia e ele... Como que eu posso dizer assim? A gente descarrega as nossas emoções. Isso, pelo menos, comigo, né? Isso? Sim. Tá triste, vai fazer crochê. Tá magoada, vai fazer crochê. Quer desestressar, vai fazer crochê. Falando nisso, eu não queria falar pra você, mas assim, quando você tá nervosa ou chateada, não rende mais? Não é que rende mais o crochê? Pra você, isso, assim? Descarrega. Isso que você falou, a gente descarrega. Olha lá, pessoal, não vou arrumar briga em casa, hein? Vamos fazer crochê com calma, que daí também é natural. Mas me diz uma coisa, Pamela. Você, quando é que você resolveu trazer o seu crochê, sua experiência, para as mídias sociais? Como é que foi esse momento e quando foi? Eu trabalhava fora, né? Mas aí eu tive a minha menina, que se chama Nicole, que por isso o nome Nick Suplá, né? E eu não quis deixar ela com outra pessoa para ir trabalhar fora. E eu tentei outras coisas e não deu certo. Até que eu criei um Instagram e a primeira coisa que eu vi foi um americano de crochê, né? Aí eu olhei assim e falei, sei fazer isso. Aí fui buscando e... me superando, né? As clientes vinham, olha, você consegue fazer isso? Eu tentava, conseguia. E me destaquei nisso. Nos modelos mais diferentes. As clientes me ajudaram, né? Elas, você faz? Eu consigo. Mandava foto. O tal do olhômetro, né?
E eu conseguia fazer, e isso, as clientes me alavancaram mesmo, assim. Me desafiaram a fazer essas peças e só sucesso, graças a Deus. Olha, que bom, hein? Assim, é muito bom. Eu até ia perguntar mesmo, por que Nick Suplá? Então, é por... conta em, da sua filha. Eu queria colocar um nome, né? Falei, Pamela Crochê, Pamela não sei o quê, Pamela, aí não ficou legal. Aí quando eu coloquei Nick Suplá, eu já apaixonei, aí ficou. Até hoje. E você, você quando foi mesmo para as mídias, você já foi fazendo suplá ou que tipo de trabalho você fazia? Foi, sempre só suplá. Só artigos de mesa posta. Desde o começo, olha, até hoje. Olha, 5 anos de suplá. Sim. E como é que é 5 anos de suplá você trabalhar a criatividade? Eu acho que você deve ter feito todos os modelos possíveis e mais um pouco. Como é que você trabalha a criatividade a partir disso? Nossa, tanto tempo. É fotos. Eu gosto muito de olhar fotos, Pinterest, trabalho de todo mundo. É uma inspiração, né? Crochê é uma inspiração. Então, eu fico com a imaginação, assim, querendo fazer tudo. Tudo, tudo, tudo. Só falta de tempo mesmo. Então, olha, Nick, ainda tá travandinho a sua imagem. Vamos torcer que ela volte melhor. Ainda tá. Agora deu uma melhorada. Oh, então, Deus tá, maravilhoso. Tá abençoe. Um vacilão na minha internet. Justo hoje. Mas sabe, Pamela, o que, que você faz? Não sei se você tem também internet 4G? Você ativa as duas. Isso. Você que tá ativada? Você passa o dedo de cima para baixo ali. Sabe onde? Não daria. Eu acho que agora melhorou. Opa, melhorou. Tá oscilando demais. Tá oscilando, né? Mesmo. Tá chovendo aí? Tá frio aí demais? Tá, ou chovendo? Tá esfriando. Chovendo não. É, pode ser também, né? Isso? Mas é, então. Mas a internet é muito eu ruim. Gosto. É, né? É, e eu queria falar para você assim, bom, vamos lá, até onde a gente parou? A gente parou do como é que você usa a criatividade depois de 5 anos de você, como que eu posso dizer? Você reinventa com seus próprios trabalhos? Você pega suplá lá do comecinho? Já fez. E... Já fez. Pega um pouquinho daqui, com um pouquinho dali, junta. Pega uma foto daqui, esse acabamento é legal, esse meio aqui é legal, aí junta, você colocar uma florzinha aqui, vai assim. E você vende também os seus trabalhos? Sim, tem encomenda, tem um canal no YouTube, tem curso. Olha, se vira que bacana. Nos 30. Olha, e como é que você se vira nos 30 também? Eu já fico perguntando. Aqui não. Nós vamos perguntando tudo. Você viu, Pamela? Agora a tua imagem voltou. Você viu o pensamento positivo? Tá maravilhosa a imagem. Excelente. É. E a gente já tá com o olho de gato, assim, olhando pra ver se tem crochê perto. Você não tem noção. Eu já separei aqui. Tá aqui. Tudo opa. Separadinho. Opa. Ô, Pamela, você tá falando de onde? De Anápolis, Goiás. Ah, terra maravilhosa. Eu acho, amo Goiás, acho muito lindo. Se Deus quiser, espero conhecer pessoalmente, né? Fui até Brasília, pertinho, não, mas quero conhecer Goiás ainda. Mas me diz uma coisa, qual é o seu canal no YouTube? Já pensando, já antes de eu esquecer. Suplá da Nick Crochê. Olha aí, pessoal, vocês que amam suplá, que suplá é uma modalidade que eu falo assim, excelente, que sempre tinha que ter existido mesmo. Porque ele não é. Você não está comprando só o suplá, você está comprando um jantar ou um almoço com toda a família na mesa. Porque imagine você comprar suplá, colocar tudo na mesa, a mesa posta lá e ninguém sentar. E é isso que está acontecendo ultimamente, não é, Pamela? A gente, às vezes, acaba. Cada um pega o seu prato, vai correndo para uma TV ou para uma internet, enfim. E assim, quando você volta no tempo,
né? Há um tempo atrás, onde a gente só sentava na mesa. Todo mundo, eu sou desse tempo, que Sim. os filhos comiam sentado na mesa, a gente conversava, contava os nossos, o que aconteceu no dia, né? De bom, de ruim, e era um momento de integração familiar. E com o Supply, isso a gente... Você recebeu algum depoimento em relação a isso? A partir do seu Supply, das vendas do Supply? Direto, Luciana. Eu já até perdi a... De tanto que eu já li, já até perdi as contas. Muito, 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 muito. Uma troca, né? Com certeza. E me diz uma coisa, Pamela, o que te surpreende hoje oferecendo seus cursos, né, para as pessoas? Porque eu acho isso maravilhoso, você fazer curso. Eu acho tudo válido, desde que você ensine na internet, você ofereça o curso, porque você está oferecendo, como você fala mesmo na sua página, não é somente um curso, né? Você está oferecendo seus saberes para que as pessoas que têm essa dificuldade na área de poder, como que eu posso dizer assim, buscar independência, buscar acreditar no seu próprio trabalho, ela, através dos seus cursos, ela descobre isso, não é isso? Eu foco muito em sair do conforto, né, da zona ali, que fazer modelinhos diferentes. A gente costuma ver sempre os mesmos modelinhos. Eu mesmo, quando eu estou fazendo uma mesma peça muitas vezes, acabo que é um pouquinho enjoativo, né? E eu mostro isso para elas, que tudo bem fazer uns modelinhos diferentes, que é muito legal. E é maravilhoso você ver o resultado ali da sua peça. É incrível. E a resposta delas... É maravilhoso também. É tudo uma troca. Eu sou apaixonada por esse universo do crochê, assim. Muito encantada. É minha paixão. Eu tô um pouco nervosa. Amém. E eu fico querendo ler ao mesmo tempo. Mas eu vou ler aqui agora. E eu quero dizer para você assim: a nossa live, a gente ama interagir com o público, porque a gente, é como se a gente estivesse sim numa roda de conversa. E, inclusive, isso que eu ia fazer agora, e eu quero dizer para você, se você vê a qualquer momento alguma pergunta ou alguém interagindo de forma que você queira parar ali e responder a pessoa, tranquilo. Tá. Ela tem sempre a prioridade. E eu quero destacar aqui a Nayara.reis 71619533. Olha só. Ela diz assim: Nick é demais, apesar de ser professora, está sempre dividindo peças. Como que é? Calma aí. Vídeos gratuitos para nós. Amei a gravata. Deve ser. Aqui está escrito gravata. Gravato. É gravata? É gravata. É gravata, né? Gravata do papai, parabéns, sucesso por ir dizer a ela que ela está na lista das melhores artesãs que já vi. Nossa, eu já... Obrigada! Parabéns! Pamela, é demais! A Thaís está dizendo aqui. Pamela, amo, humilde em pessoa, por isso a sigo em todos os lugares. É ateliê.renatarodrigues. Né? Obrigada, gente! Tem algum que você... A Adriele, a mesma coisa. Lembrando, pessoal, se vocês quiserem enviar perguntas também, vocês têm um balãozinho com a interrogação aí dentro que vocês podem enviar suas perguntas. Quer ler alguma, Pamela, em especial aí? Vou ler. Ateliê Sina. Pamela é minha inspiração diária. Beijos. Nilma tá sempre comigo. Nilma, gostaria que Pamela nunca mudasse seu jeito de ser. Pamela é um amor, Josi. Muitas meninas que me acompanham estão aqui. Com certeza. Alunas, né? E lembrando das alunas, vocês que são alunas da Pamela, se preparem, porque sempre eu gosto de chamar alguém para dar um depoimento sobre a pessoa que está aqui fazendo a live comigo. Então, se você é aluna da Pamela ou aluno dela, se você tem peça, admira ela, tem algo a falar para ela, ou quer agradecer ela por alguma coisa que transformou a sua vida através das aulas dela, através dos ensinamentos, das dicas dela, é hoje o dia, hein? Então, já vai deixando as peças que você reproduziu, que você fez com ela aí do ladinho. Já vai arrumando aí, porque as pessoas às vezes falam, nossa, de topetão. Então, aqui, já tô dando a dica para vocês. Se prepare que
eu vou chamar vocês, tá? E eu vou chamar daqui a pouco, não agora. Então, quem enviou convite, que já assiste as nossas lives e enviou convite sabendo que eu chamo, eu procuro chamar as pessoas que, a partir do momento que eu falo agora, envio seu convite agora, é essas que eu chamo. Porque, às vezes, as pessoas enviam... A gente tem live livre, sabe, Pamela? Então, as pessoas já entram e já deixam o convite. Então, para eu ter certeza que elas estão enviando convite para falar sobre a nossa participante, então, é a partir do momento, as pessoas que eu vejo a partir daquele momento que entrar. Não é isso? Olha lá, segue ela. É uma inspiração para nós. E qual a diferença que você vê em relação às perguntas e dúvidas do Instagram e do seu canal? Qual a diferença que você vê? Tem muita diferença de perguntas e dúvidas? Não, não tem. Sempre tem, né, umas dúvidas, mas nas aulas eu deixo tudo muito explicadinho. Muito mesmo. Então, às vezes é mais elogio, graças a Deus. Porque as aulas estão bem explicadas. Já teve algum comentário desagradável que te tirou o sono, te deixou chateada, seja no começo, seja agora, tanto no Instagram ou na tua página lá no canal? Tem alguma coisa que você lembra que não te deixou dormir, você ficou chateada? Sempre tem, né? Assim, esses dias para trás mesmo, eu sou crocheteira, eu tava fazendo guardanapo, aí teve uma pessoa que fez um comentário desnecessário, eu até mostrei assim, mas eu não marquei, né, citei nomes. E eu fico, às vezes eu fico chateada, eu fico chateada, querendo sempre mostrar que as pessoas podem fazer de tudo, que elas são livres. Aí vem umas pessoas assim que, sei lá, puxar o tapete da gente, deixar a gente desanimada. Sempre tem, sempre vai ter. Então, mas é bola pra frente. No outro dia já acabou, esqueci. É isso mesmo. Eu comecei um canal também no YouTube e eu postei dois vídeos completos. O primeiro eu tava ansiosa, fui lá, postei o vídeo mesmo incompleto, porque sabe quando você quer pedir ajuda para a produção e você fala assim, corta aqui, aí é cortado um pouquinho mais adiante, um pouquinho menos, não, tem que refazer, e a produção já não tem muita paciência e você já fica chata. Aí agora sim eu aprendi a cortar eu mesmo para ficar mais, né, mais prático, e a gente que sabe o que é para fazer, o que é para cortar, o que não é para cortar, é melhor mesmo. Aí eu falo assim pra você, me falaram, já me alertaram. Olha só que coisa que não tem nada a ver, eles vão falar. E eu vou falar pra você que quando chegam essas pessoas, eu acredito que é porque você tá no caminho certo, mais que certo. Eu sempre falo, tem uma frase... Desanima não, isso, né? É porque você tá crescendo e as pessoas ficam frustradas porque elas estão ali, não conseguem sair do lugar. E quando elas veem que uma pessoa está saindo do lugar, elas querem desanimar ao máximo. Eu recebo muita... Exatamente. É efeito caranguejo, sabe? Sabe? Que o caranguejo, ele não sai da panela, quando ele vê um saindo, ele puxa. É mais ou menos assim. Essas pessoas que estão... Pensei nisso agora, nem tinha... Foi automático, mas... Pensei nisso agora. Até perguntaram aí, não sei quem perguntou, se você já pensou em desistir ao longo desses 5 anos. Você agora já pensou? Demais, demais. Eu falo para elas que chega a ser normal a gente querer desistir, mas não pode levar isso adiante, né? Porque já pensou se eu tivesse desistido lá na primeira vez que eu quis desistir? Eu não estaria vivendo o que eu estou vivendo hoje. Então eu falo, gente, exato, acontece. Quer desistir, descansa um pouco, depois volta. Cansaço faz a gente querer, exatamente, desistir. Exatamente. E aí eu falo assim, que quando a gente tem propósito e objetivo, a gente não desiste. Sim. Ô, produção. Produção. Tá, desculpa. É que vocês não têm noção, gente. Eu tenho que acordar a produção. Que a produção começou a dormir aqui. Gente, vocês me desculpem, a nossa live é ao vivo, mas eu tenho que chamar. É que a produção começou a dormir aqui. Eu preciso da ajuda da produção. Então você está dormindo.
Desculpa. É que não, a produção não tá só dormindo, tá com barulho. Não, eu sei. Eu tô de boa, eu super entendo. Pra fazer live aqui também. Mas faz parte, né? Boa noite, Dri. Boa noite, Marco. Vamos lá, agora voltando. Pessoal que está assistindo a nossa live pela primeira vez, desculpa, entendo, porque eu gosto assim. A gente é gente como a gente, é normal mesmo. Então, eu vou conversando com vocês como se eu tivesse numa roda de conversa, onde todo mundo é amigo aqui, todo mundo está conversando numa boa, de legal. E eu perguntei o lado ruim. E eu vou perguntar o lado bom também. Tem alguma mensagem que te deixou assim, maravilhada? Nossa, que felicidade! Que bom se eu recebesse uma mensagem dessa todos os dias. Eu sei que você recebeu com certeza, mas tem uma que você lembra e destacou para Eu você? aqui sempre me faz querer ir falar com elas logo de manhã. Elas falam para mim assim, muitas, né? Pâmela, eu adoro ouvir o seu bom dia. Eu sempre espero o seu bom dia. Então, isso para mim marcou, marcou. Eu sempre tento, todo dia, dar um bom dia para elas. E eu, no dia que eu não consigo, eu fico meio chateada. Não fui dar bom dia para as meninas, porque eu sei que elas estão ali esperando o meu bom dia. Então, é uma coisa que eu já carimbei assim, que eu tenho que fazer todo dia. Fazer uns stories dando bom Ai, dia. olha que bacana, isso é muito legal. E olha, é uma sugestão pro pessoal, né? Isso, Pamela. Eu Sim. recebo bom dia de algumas pessoas todos os dias, todos os dias. É, eu não consigo responder sempre, né? Mas eu procuro sempre responder o bom dia das pessoas. Às vezes eu respondo bom dia, já é noite, mas eu respondo. Eu falo para as meninas, gente, às vezes eu não consigo responder, mas eu tento responder, porque é muitos, muitos comentários, directs, a gente fica meio querendo conversar todo o tempo. E grupos, né? Muitos grupos, seja Tem. de Telegram, seja de WhatsApp. Então, eu acho que eu gostaria assim de responder todo mundo, de ficar conversando sempre. Mas eu acho que a gente, né? Nem sempre a gente não consegue. Eu sempre falo para as pessoas, com certeza eu recebo bom dia de vocês e já transmito isso também. Espero que vocês recebam esse bom dia, né? Assim, sem palavras mesmo, eu falo. Pamela, voltando a. Eu quero saber de você, qual a diferença de uma toalhinha para um suplá? Porque antigamente eu conseguia identificar, quando começaram a falar suplá, suplá, eu identificava muito suplá com toalha. Qual a diferença? A toalhinha já é mais molinha, né? Vamos resumir assim, é um paninho mais molinho. Acho que não ficaria tão bem na mesa, vamos dizer assim. Um americano, um suplá já é feito numa linha mais grossa, uma tex maior. Fio 6, fio 4. É o que eu indico para as meninas estarem fazendo americanos, né? Suplá americano. Agora, a toalhinha é aquele paninho mais molinho, a toalhinha mesmo. Ah, então a diferença é a textura Isso. do tecido. Mas você, a gente pode usar, por exemplo, quem tem toalhinha mercê crochê ou quem tem toalhinha lá do tempo da vovó, também poderia ser usado como suplá? Ou o suplá é mais para proteger a mesa, por isso tem que ser mais espesso? Ah, acho que dá para usar, né, gente? Dá para usar os paninhos molinhos mesmo, os fios, paninhos, os fios molinhos, né? Acho que não tem problema. Mas eu sempre mostro, as meninas perguntam: fazer americano suplá é com qual fio? É o 4 ou o 6? Eu indico sempre o 6, mas muita gente faz no 4 também. Eu também faço no 4. Então varia muito do modelo também. Alguns modelos Eu acho aceitam o fio 6, outros já aceitam o fio 4. Pamela, você já viu ou aquele com o fio náutico, por exemplo, seria o quê? Uma proteção de panela e não um suplá? Ou dá para E fazer suplá também? dá para ser suplá também. Já vi, já tenho, já vejo meninas que fizeram com fio náutico e super vale também. Ele é bem grossinho, né? Dá certo.
Olha que legal. Olha aí, tem uma, a Shirley está perguntando se você sofreu preconceito da sua família. Não. Quando... No começo era, acho que não. É Não, né? assim, a gente sofre um pouquinho porque a gente quer fazer crochê o dia inteiro, né? A gente senta para fazer crochê, quer fazer o dia inteiro. Aí fica marido, filhos querendo a gente, aí a gente fica, ah, minha, deixa eu fazer meu crochê aqui. Mas só isso. Cara feia porque eu tô fazendo crochê. Mas eu digo para você, não sei se com você, mas para algum, em algumas famílias ou parentes, assim, eles pensam assim que crochê não pode ser trabalho de forma alguma. Já viu alguém algum relato assim? Não. Não. Não, Gente, a gente eu ouço quase que sempre. E assim, eu recebi. travou. Ai, voltou. No começo eu não aparecia. Eu só era as peças de crochê, eu não aparecia, não fazia stories, nada. E quando eu apareci, eu recebi muitos directs de: "Nossa, você é novinha. Nossa, quantos anos você tem? Eu jurava que você era mais velhinha, uma velhinha, tipo uma pessoa mais velha fazendo crochê." Eles associam crochê, entendeu? Era só isso que eu escutei, assim, de mais estranho. Olha, então você ficou uma parte da sem aparecer, só aparecia suas mãos e só fazia publicação sem o Eu seu rosto? entrei. Não, eu entrei no digital a aparecer, a fazer YouTube no começo do ano passado, 2 anos. Mas Sim. 3 anos foi só encomenda, então eu não aparecia, só mostrava os crochês. Olha. E aí, quando você apareceu, todo mundo foi um espanto. Nossa, que moça linda, super jovem. Eu nem esperava uma série de coisas assim, né? Sim, Que isso eu graças a recebi. Deus esses paradigmas estão sendo quebrados né, todos os dias. Porque a gente já vê criança, a gente já vê homem, a gente vê mulher. Então, o crochê, na verdade, ele vem... A gente vê famílias crocheteiras. E isso já tem, né? Aqui a gente é... Assiste aqui, ó. Entrou a Adri, o Marco, que estão aqui, a Jô e o Márcio, né? Que são famílias, tem aí o crochê dos dois também, que são famílias crocheteiras unidas, o marido, a mulher, aqui na minha casa também. Eu acho isso maravilhoso. Seu marido nunca quis aprender? Não, Hoje não, não, tá certo. Cada um tem o seu momento e seu tempo. isso. Então, aqui tem uma pergunta do Mundo de Mary. Ela perguntou: quando reproduzimos uma peça sua e o valor de venda é diferente, você acha que desvaloriza o seu? Não. Eu fiz uns vídeos, falei um pouco de precificação, e isso de preço é muito relativo. Muito relativo. Não existe colocar preço igual ao meu. Se você é de outro estado, se você Exato. compra material de outro valor, se você fez o mesmo modelo com outro material, não tem lógica ser o mesmo valor do meu. Não. Não. Você tem o seu valor. Exatamente. E E eu tenho o meu, e tá tudo certo. exatamente. Não, eu até falo assim, se você vai num shopping e lá tem várias lojas, eu coloco esse exemplo e vou colocar novamente, com jeans, calça jeans. E várias lojas com preços diferentes. Você encontra lá de R$ 39,90 até R$ 400, R$ 500 uma calça. Então, assim, né? Então, cada um vai comprar o... Por exemplo, se alguém chegar para sua peça e falar, nossa, é muito caro, esse é o seu valor. Tipo assim, esse é o meu valor. Então, nesse momento, você não pode comprar, ou pode comprar ou não, né? Aquela calça que está naquele valor. Mas vai ter público para ela, vai ter pessoas que vai pagar para ela. Então, eu sempre falo para as pessoas: valorizem o seu trabalho, peçam, também peçam o valor justo e você vai vender tranquilamente, né? Não desvalorize. E como é que, rapidamente, você desenvolveu. Você dá dicas de como a pessoa coloca preço na peça, dependendo do contexto? É assim, mais ou menos, que você falou do vídeo? Esses dias atrás, eu soltei um vídeo lá no meu feed, tá?
sobre precificação. Uma fórmula infalível, que te dá um preço justo, sem prejuízo. E vocês precisam me acompanhar mais. Eu sempre estou dando dicas, vida real no crochê, tá? As meninas que me acompanham sabem, eu mostro mesmo, tem para ser mostrado. Então, tem lá no meu feed um vídeo de precificação, uma fórmula que eu estudei e fiquei semanas estudando, então vão lá ver, tá? Fazer igual exatamente. A Luciana, assim, ó, Luciana. Isso! Pamela, eu assim, ó, quando eu quero falar uma coisa pra você, e às vezes até confundo e misturo tudo, e pro pessoal, pra não tirar o raciocínio da pessoa, eu faço assim pra cumprimentar as pessoas que chegaram ali. E já quero aproveitar, pessoal, e fazer um convite muito especial a você que está aqui assistindo essa live pela primeira vez. Se você gosta de lives que tenha, além da arte da pessoa, a história dela, um pouquinho de curiosidade, algo que venha te inspirar, algo que venha tocar em você, esta live é a que você está certo, chegou no lugar certo, como eu digo para as pessoas. A nossa live busca o que há de melhor em você. É a live Crochetando com Você, que acontece de segunda a quinta-feira. Toda terça, toda segunda e quarta é live livre, onde eu chamo você que entra aqui para mostrar o seu trabalho, falar um pouquinho de você, ou simplesmente mostrar o seu trabalho, ou simplesmente falar da sua história. Enfim, a live é livre na segunda e na quarta-feira. Na terça e na quinta, como hoje, é uma live com convidada ou convidado que vem aqui falar um pouquinho, trazer um pouco de inspiração para a gente, né? Falar da sua experiência boa, enfim, bater um papo com a gente, né? Isso é agradável como esse hoje. E você é meu convidado para que você que ainda não me segue, fique aqui o convite para me seguir e conhecer pessoas e histórias inspiradoras. E também você que já era da live Crochetando com Você e ainda não conhecia a Pamela do Nick Suplá, você não sabe o que está perdendo. É dicas, é trabalhos maravilhosos, inspiradores, porque não é à toa que uma pessoa está há 5 anos com o mesmo nicho e com tanto sucesso. Então, isso já mostra que a pessoa é talentosa, carismática, atenciosa, enfim. Fica aqui o convite, vamos seguir. Como é que você faz? Do ladinho do ao vivo tem uma setinha e nessa setinha você clica, vai baixar uma aba e você coloca lá seguir, seguir e depois acompanha o nosso trabalho. Né, Pamela? Isso. Ô, Pamela, e antes de mais nada, eu queria que você mostrasse já um pouquinho dos seus trabalhos para nós. Tá. Vamos lá. E qual o trabalho que você fez que você achou mais difícil, Pamela? Tem algum que você lembra? Tem muitos, tem um pouquinho. Tem um de uma gringa que eu fiz que eu acho ele muito difícil. É? E você tem ele ainda? Tem. Esses mais difíceis também são mais caros? Porque são mais trabalhosos, com certeza. É. Olha a pergunta, né, Pamela? A gente dá essas bugadinhas de vez em quando, né? A gente dá essas bugadinhas, né? Esse aqui, ó. Eu acho ele um dos Deixa mais eu tirar difíceis. Aqui. Gente, que maravilhoso! Que barbante que você usou, Pamela? Esse aqui eu fiz ele em linha dupla, linha Anne dupla. Mas costumo fazer no barroco 4. Eu achei difícil. Nossa, que cores! Ele precisa ser costurado, né? Além do crochê, ele tem a costura. Então, eu acho ele um dos mais difíceis, chatinhos de fazer. Mas ele é muito lindo. Já vendi horrores desse. Gente, e flores, é maravilhoso. Quem não ama flor? Sim. Deixa eu mostrar aqui. Olha isso. Vou mostrar um pouquinho, pode? Mas é claro, nós estamos. Então, isso eu amei. Eu vi a foto de fazer que coisa mais linda. Eu sou muito apaixonada. Olha isso, gente. E que fio você usou nessas cores maravilhosas? Todo na Charme. Todo na Charme. Ai. E eu vou dizer para você, Pamela. Pessoal, é tudo técnica de Deus. Vocês estão vendo a imagem, às vezes, da Pamela meio embaçada? É para vocês ir lá, tudo na página dela, ver esse trabalho maravilhoso. Eu preciso trocar essa internet. É nosso número mesmo. A Carmen tá dizendo que é nosso número, Lu. Olha esse pro Dia dos Pais. A gravata. Tô encantada, total.
Lindo, lindo. Total. Lindo. Como é que surgiu uma ideia talentosa? Eu fiquei pensando, essa ideia da gravata só pode ser do tempo das escolas, das crianças que faziam gravata e levavam para casa. Só pode. Eu igualzinho, achei o máximo. Né? Igualzinho. Olha, coração, esse aqui foi um dos modelos que me alavancou, assim, depois que eu fiz ele. Tá escuro, gente. Deixa eu acender aqui essa luz. Vamos lá. Eu achei lindo esse, menina do céu. Total, meu número. Total. Total. E eu já vi corações assim, mas a gente, eu acho que nem imaginava que seria para suplar. Eu vi corações, mas pensava que era toalhas. Mas olha, ficou maravilhoso. Total. Isso aqui numa mesa posta, eu fico apaixonada, apaixonada, apaixonada. Tem uns de cenourinha. Olha isso aí. O pessoal liga a cenoura à Páscoa, então. Isso. Fechado. Olha. O esse é o porta. Me diz que esse é o porta. É. Ai, eu tô encantada. Que é coisa mais linda. Eu gosto muito de fazer a duplinha. Maravilhoso. Ficou lindo, lindo, lindo. Esse também as pessoas amam, não? Com certeza. Esse aqui é Páscoa. Olha esse aqui. Ai, gente do Ai, céu, gente, que tem cor. Muito. Tem uma prateleira aqui de modelos. Tipo, eu... Gente. Tem hora que eu falei, para um pouquinho, respira. E que linha é essa desse que você mostrou agora? Esse aqui? Esse aqui é barbante. É. Sério? Barbante. Barroco? Tipo barroco. Ai, eu achei maravilhoso. Esse aqui olha é, o detalhe. É do Brasil. Nossa, olha assim, a gente olha com o olho assim, ó, todos os detalhes. Que coisa mais linda. Como é a sensação? De Páscoa. Ai, é um coelho, que coisa linda. Como que é a sensação sua de ver todos esses trabalhos? Nossa, deve ser muito gratificante. Oh, tem até Algumas desses modelinhos estão no meu canal no YouTube. Esse aqui tá lá no canal no YouTube, ó. Olha aí, pessoal. Olha aí. Esse aqui, amigurumi. Esses aqui estão lá no canal no YouTube, ó. Lá tem achei americano, linda. Tem suplá. Vou soltando de pouquinho em pouquinho lá modelo pra vocês. O último que eu soltei foi esse, ó. Esse aqui. Ai, que bote. Olha, eu vou dizer pra você, deu uma embaçadinha na tela, mas esse barrado aí, que coisa, esse que você mostrou agora, também, todos eles estão na sua página. É, esses últimos. Esse coelhinho, os mais, esse aqui é do curso. Esse de cenourinha é do curso, alguns são do curso. O que não tiver no YouTube é porque tá em curso. Tá certo. E o nome quando do meu a canal, pessoa. Deixa eu falar aqui o nome desse do meu canal. Isso. É Suplá Danick Crochê, tá, gente? Suplá Danick Crochê. Tá na sua bio o link? Tá lá no meu, no meu perfil. E eu já quero avisar, pessoal. Então, deu uma clareada. Eu acho que... Bom, mas a gente... Agora voltou a sua imagem, Nick. É agora o LED voltar, agora aqui, tá, a bolinha que não tá dando certo. Agora voltou. Gente, e eu quero que você fale para nós o seu curso. Como é que... Quando é que tem abre vaga e como é que as pessoas se inscrevem? Ela tá sempre aberta, o seu curso? É individual, é coletivo? Como é que é? Não, eu faço um lançamento. Por exemplo, agora, mês de agosto, eu já vou fazer um lançamento de Natal, que são os temáticos de Natal. Eu até separei aqui para mostrar. Ó. Ah, que coisa mais linda! Total, meu número! Total! Que coisa mais linda! Tem ele no vermelho. Muda o detalhe aqui no chapéu. Esse detalhe do chapéu já me deixou assim. É aí onde põe os talheres? Não, é separado. Põe o prato. O ideal, assim, são pratos transparentes, né? E dá para colocar a talher do ladinho também. Amei, amei. Total. O pessoal ficou encantado. Gente, você não tá vendo como que é a coisa mais linda? O Papai Noel. Total, total.
Esses de Natal eu vou abrir vagas pro meu curso mês que vem, tá? E assim, Páscoa eu abro vagas, Natal eu abro vagas. Olha, que legal! E tem um limite de vagas? Você coloca, então colocou lá na sua página, as pessoas já correm lá para segurar essa vaga, pessoal. É limitada o número de vagas? A gente deixa. Abre ali um dia, 7 dias. Aí quem quiser garante. Olha lá, a Sueli está dizendo que o curso é ótimo. Sueli... E, gente, conhecimento. Oi, Sueli, a Sueli já é uma aluna. Você viu? E curso, gente, é sempre ótimo. Só vem agregar conhecimento, não é isso? E não é porque você faz crochê a vida toda ou quem... Porque eu acho assim, tudo depende do seu estudo, da sua pesquisa, do seu interesse, do seu tempo e uma série de coisas que se envolve. Então, assim, veja, essas peças que ela fez eu achei maravilhosas, eu ainda não tinha visto, fiquei super encantada. E se você gostou, que tá aí, ó, é a chance, é a oportunidade. O conhecimento, gente, é uma porta, é uma janela, é algo que você vai levar para a vida, né? Em tudo. E agora chegou aquele momento da gente chamar as pessoas que estão aí assistindo a gente. E eu quero deixar esse convite aberto a partir de agora. A primeira pessoa, boa noite, minha querida Pérola Lima. Pérola Lima, parabéns, Pérola. Já dei parabéns para a Pérola, que completou recentemente 100 mil inscritos lá no YouTube. E é maravilhosa sempre estar aqui. É de casa, né, Pérola? E eu quero deixar para vocês o convite. Quem é a pessoa, a aluna, ou a pessoa que acompanha, seguidora aqui da Pamela, do Nick Suplá, que quer entrar agora, falar com ela, dar um depoimento, um agradecimento, falar com ela. Quem é a pessoa que vai entrar agora? E que eu quero dizer, pessoal, se ninguém entrar, vocês gente. Que já... Vai entrar sim, a gente tá cheio de pessoas aqui, cheio de alunas, pode entrar de pijama, pode entrar com cabelo de pé, enfim, a gente só quer que você dê o seu depoimento aqui pra Pamela do que você acha. Olha lá, alguém tá mandando um beijo pro tio Beto. É o meu tio. Quem é que tá? Ele sempre tá na minha live. Olha que tio abençoado. Tio quer entrar agora ao vivo, dar um depoimento sobre a sua sobrinha? Ó, o tio quer dar um depoimento dessa pessoa maravilhosa que ela é. A Sueli diz que entra. Eu vou ver quem é a Sueli, quero ver. Eu. Tio Beto. É. Então, ó, ateliê, Ana, ó, já chegou o convite. Ana Carolina Silva, até vou anotar seu nome, daqui a pouco eu falo. E eu quero dizer o seguinte para você. Pessoal, para quem não sabe como entrar, eu vou ter que jogar de novo, tá? Eu vou ter que jogar alguma coisa na produção de novo, só um minutinho, pessoal. Eu tenho que jogar. Produção? Pronto, tá? Desculpa, pessoal. Então, vamos lá. Eu vou puxar a primeira pessoa que enviou o convite aqui para dar um depoimento sobre a nossa convidada de hoje. Tchan, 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 tchan. Agora é a hora da verdade. Ah, olha só. Vergonha. Ai, meu cabelo. Boa noite. Oi. A gente não tá olhando é nada. Boa noite. Filtrinho aqui, porque a cara não tá ajudando, não. Não, eu vou dizer pra você que a gente tá aqui olhando sorriso. Eu falo assim que o sorriso da pessoa que entra aqui, ele pra nós é o cartão de visita, é o abraço que a gente tá sentindo falta, é tudo isso e muito mais. Boa noite. Antes de mais tá aqui, Luciana, né? Pelo que eu vi, a Luciana, eu não te conhecia. A Nick, eu conheço ela desde o ano passado, me inspiro muito na Nick, ela tá de parabéns, muito atenciosa, responde a gente, tá ali sempre a nos ajudar nas nossas dificuldades, ali se a gente tá com dúvida, ela sempre se prontifica a responder, sempre ele tá ali atento às mensagens, directs dela, e eu gosto muito das peças dela,
Inclusive, eu tô esperando ela abrir a vaga aí para Natal, porque eu quero entrar. Amém. É um amor de pessoa. E uma dica que eu peguei da Nick, que tá dando super certo para mim, foi sobre as prontas entregas. Para mim, tá sendo, assim, uma experiência ótima, né? Porque ela tinha uma pronta entrega, uma vez ela compartilhou que era sempre bom a gente ter uma, duas prontas entrega, porque às vezes a cliente, ela quer dar de presente, e às vezes se a gente tiver, a venda é certa. E eu tô fazendo isso e tô vendendo super bem aí, porque as clientes sempre me procuram para dar de presente, de aniversário, de casamento. Ai, que legal! Eu sempre tô mostrando tudo que acontece. Eu falo, olha, gente, pronta entrega, vende aqui rapidinho. E ela se atenta. E dá super certo. Eu sempre tô atenta nos stories da Nick, sempre tô ali atenta nos modelos. Tem dois modelos dela que eu ainda não consegui fazer, mas pretendo começar a final de semana aí. Que eu tenho certeza que vai ser sucesso de venda, porque é muito bonito. O último que ela colocou agora no canal, eu não me lembro o nome, porque é muito. É lindo, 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 aquele acabamento em dourado. É esse, é o elegante. Ela mostrou ele aí. É esse aí mesmo. Nossa, ele é lindo, eu tô apaixonada. Maravilhoso. E eu quero dizer a você, viu, Pâmela, que Deus continue abençoando as suas mãos, né? Porque você, através dela, ensina esses trabalhos maravilhosos e que tem ajudado muito, pelo que a gente vê, a Ana Carolina. A Ana Carolina, é isso? Aham. Carolina falou aqui. Aqui um modelinho que eu fiz dela, que eu sou apaixonada por esse modelinho. Ele ficou bem pequenininho, mas é porque eu fiz ele no número 4. Esse aqui, eu sou apaixonada nesse modelinho. É o Primavera. Ai, que coisa mais... Esse aqui é o modelo em Primavera, né, Nick, não é? Isso. Nossa, eu sou apaixonada nele. Lindo, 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 que essas florzinhas dele aqui, ó. Eu acho um charme essas florzinhas. Inclusive, eu tô com ele na foto do meu perfil, segurando ele, porque eu amei esse modelo. Exatamente. Mas diga pra nós, qual é o seu arroba aqui no Instagram, Carolina? É, Ateliê Ana Carolina. Ateliê Ana Carolina. E você também aceita encomendas? Sim, eu pego encomendas, mas é como eu disse, né? Eu reduzi bastante, porque eu tava trabalhando assim, loucamente. Eu até tinha comentado com a Nick. Não tem noção, gente do céu. Pelo amor de Deus. Daqui a pouco vocês vão escutar o barulho. Eu não consegui ouvir ainda. Não consegui ouvir ainda. É porque eu jogo o negócio e o barulho para. Aí eu paro e o barulho começa. Pelo amor de Deus. Só Deus na causa. Desculpa, Ana Carolina. Pelo amor de Deus, minha querida. Desculpa. Eu vou jogar isso aqui, ó. Vocês não têm. Tranquilo. Não, eu tô aqui. Nem tô entendendo o que você está falando. Que eu tô. Ô, Carolina, é que a minha produção tá dormindo. E aí a produção hoje tá cansada. Aí vem o barulho do sono da produção. Você não tá entendendo. Ah, é que tem um aqui que tá com barulho aqui do meu lado aqui. Não sei se vocês estão escutando. Não, tá bom. É o barulho vida real. É de bom. Vida real. É, mas tá na vida real. Tem jeito, não. É. Verdade. Mas então. E você fala da onde mesmo, Ana Carolina? Eu sou de Minas, Uberaba, MG. Cidade pequenininha, mas é boa de viver. Olha, que bacana. Então é isso, minha querida. É, Pâmela, quer falar alguma coisa pra Carolina? Pode ir falando. Ah, eu quero agradecer ela de ter entrado aqui, de ter topado. Ana, eu tava achando que ninguém ia entrar. Eu estava nervosa, obrigadão. Vai sim. Nós amamos você, Ni. Continua com essa simplicidade, com esse coração enorme que você tem, com a disposição que você tem aí de nos responder, de estar ali nos orientando, de estar nos ajudando. Eu gosto de ouvir suas stories, você é verdadeira, você é sincera, mas também fala com moderação. Então, assim, tá na medida certa aí. Tô no caminho certo, amém, né? É isso. Tá no caminho certo.
Eu vou sair. Ana Carolina, pode falar. Eu quero que você... vamos fazer um print com você para ficar guardado esse momento memorável aqui. Vamos fazer um print. Eu quero dizer que seu sorriso é lindo. Você é muito simpática. Muito obrigada por você ter entrado. É faladeiros. Deixar vai duas horas. Isso. Vamos fazer um print. Eu tô... uma live. Ana, vamos marcar. Ah, eu tava pensando nisso, porque eu faço as lives minhas toda sexta, só que eu tô meio sem convidada. Ô, Pamela, você faz lives ou já fez lives com as suas alunas? Uma vez. É interessante, né? Isso, eu quero trazer isso também. É, seria muito bom, viu, Nico? E a Nick tem umas ideias ótimas, ela nos orienta muito bem, eu pego as diquinhas dela mesmo. Nick, eu também queria te perguntar, aquela florzinha que você mostrou, que é um porta-guardanapo, tem como fazer ela como marcador de página também, ou você acha que não dá? Eu vi a sua pergunta, sim, super. Aí só fazer aqui maior, né? É porque eu queria dar de brinde para as clientes e fazer marcador de página, né? Isso. Achei ele lindo demais. Vai mesmo. Vamos pro print então, pessoal? Pessoal da produção, ajuda a gente. Faz o print para nós. Um, dois, três e já! Dez. Eu acho que já fizeram. E eu quero que você... Ana, aqui na nossa live, a gente... Quem entra na nossa live pede música. Tem uma música que você gostaria de pedir? Eu sou evangélica, né? Então eu vou pedir uma música evangélica, né? Eu gosto muito daquela música. Quem começou a boa obra é da Valesca Maísa. Eu não sei se você conhece. Boa obra. Eu vou conhecer ela hoje, ó. Quem começou a boa obra? A boa obra. Ou é esse nome ou é Boa Obra, não sei. Eu sei que é da Valesca Maísa. Valesca Maísa. Pessoal da produção aí, anota. E eu, quem faz print... E é isso. Muito obrigada, Ana, por nada. Você ter entrado. Obrigadão, eu que agradeço. Foi uma honra estar aqui com a Nick, né? Com você, que eu também não conhecia. Eu estou muito feliz. Obrigada, tá? Já vou seguir você, Luciana, que eu não te conhecia. Opa! Ah, obrigada, isso. Minha querida. E quem não seguia e não conhecia e quiser seguir também, Ateliê Ana Carolina Silva, fica aqui o convite para seguir ela também, curtir, comentar e ajudar ela no, nas publicações dela, tá bom? Então, beijo, Ana! Beijo! Tchau! Deixa eu sair aqui. É isso. Eu retiro! Então, tem agora chegou vários convites. E eu queria falar para você, Nick, e para vocês que fizeram o print, que quando vocês colocarem no Stories essa foto, fizerem o trabalho certinho, coloque o nome de vocês também. O mesmo destaque que você colocar no nosso nome, marque o seu também, para que as pessoas possam conhecer você, tá bom? Será um prazer compartilhar o Stories de vocês. Vou chamar mais uma pessoa, pode ser? Pode. E chegou aqui, ó, a gente tá aqui com três convites agora. E eu tenho que chamar por ordem de chegada. Então, Sueli, vou dizer que essa moça vai rápido, porque a Sueli tá aí desde o começo, mas eu fui por ordem de chegada, eu tive que chamar essa. Boa noite! Nossa, chega de tremer agora. Ah, mas que bom que você entrou. Da onde você está falando e qual é o seu nome? Meu nome é Maiane, eu falo de Aracaju, Sergipe. Oh, que coisa boa, meu Deus do céu. Que vontade de estar lá. Eu tô vendo a Nick aqui de regata, você é de regata. Olha, eu tô, gente, de blusa, mais blusa e jaqueta. Você não tem noção. Curitiba tá muito frio. Curitiba tá de congelar. Mas me diz uma coisa. Você conhecia, você acompanha a Nick faz tempo. O que você tem de relato para falar dela? Tem 6 meses. É porque eu sou nova no crochê, bem nova. Eu sempre fui costureira. Eu até me identifiquei essa semana que a Nick estava falando, que o pessoal falando mal, porque ela estava fazendo guardanapo. Eu fiz, gente, ela fazia guardanapo e por que o costureiro não pode fazer o guardanapo?
quem faz o crochê não pode costurar. Besteira. E eu sou muito nova no crochê. Na verdade, eu sempre costurei e me apaixonei pelo crochê e acompanhava pelo YouTube. Me apaixonei por uma aula da Nick e outra. A última que eu fiz foi o coração. Esse coração é encantador, total, lindo. Amei. Coração, lindo, lindo. Tá... Vou terminar o resto do jogo. Lá para as outras fases, que literalmente aqui está sendo mais devagar. Eu amei a dica da Nick da precificação. Principalmente eu que sou nova, para precificar é muito complicado. Então, as dicas da tabela, gente, eu me apaixonei, estou muito. Ah, valor, meu trabalho. Então, muito obrigada, Nick. Abra essa vaga logo aí de Natal, que eu preciso. Amém. Nick, suas palavras para ela, Nick. Obrigada. E é isso, aquela precificação lá é justo, né? Igual eu disse. Vai te auxiliar, vai fazer você trabalhar e ver o seu dinheiro, né? Ver para onde vai cada coisa. E é isso, muito obrigada, viu? Quando terminar o joguinho aí, pode me marcar que eu quero ver. Marco. Olha, semana... vamos fazer um... Opa, desculpa. Te interrompi. Vamos fazer o print então, minha querida? Vamos fazer o print também? Se você quiser segurar, não sei se você consegue segurar o suplá aí, pode segurar também. Ah, não vai, não, não. Ah, você tá com a mão segurando, desculpa. Desculpa, minha querida. Agora que eu vi. Olha como ficou lindo. Olha. Vamos lá? Pessoal da produção? 3, 2, 1. X. Acho que foi. Muito obrigada. Você quer pedir uma música? Eu tô aqui no cantinho, você quer pedir... né? No nome, a Lima Santos está tampando a Nick. Não, mas não tem problema não, vou fazer assim. Ah, exato, deixa eu tirar os comentários por um pouco. Eu esqueço, Nick, eu sempre também esqueço. Se não fosse ela falar, eu tava aqui agora. Mas é. Ó, é bom que o meu vamos tio, lá, vamos pra foto. É bom que o meu tio vai caçar alguma coisa pra ele fazer. Já, agora vai. Um, dois, três e já. O tio da Nick é fã número um. Ele tá aí conversando com as meninas. Ah, é? Eu não tô nem reparando. É, tá. Mas minha... Como que é seu nome mesmo? Maiane. Maiane? Isso. Muito obrigada pela sua participação. Que Deus continue te abençoando. Fica aqui o convite, pessoal, para quem ainda não segue e não conhecia a Maiane. Entra lá, conheça a página dela. Se você se identificar, é claro que você vai se identificar. Segue, curte, comenta, né? Ajuda a fomentar a página da Maiane. Muito obrigada por ter entrado. A música, você vai pedir uma música? Foi Deus. Foi Deus? É. Quem canta? Ah, eu sei. Ela é um hino. Foi Deus. Agora, saber o nome de cantor, eu não sei. Tranquilo. A produção vai encontrar. Muito obrigada por você. Fica com Deus. Muito obrigada, tá bom? Obrigada. Beijo. É isso. A última pessoa eu vou chamar. O tio. O tio. Olá, Beto. O tio, é tio Beto? Fica... É tio Beto. Ele é... Ah, nem, tio, nossa. Eu também tenho um tio, eu também tenho um tio. Tio Beto, quando você for nas lives da Nick, é claro que você tem que mandar convite pra família toda. Pra família toda tá aqui também, não só o tio, porque não, com certeza os outros e também. O meu irmão. Ele e o meu irmão. Ah, não, gente, já tem até outro aqui. Eu nem. Tô acreditando. Na família? Tem um pessoal aqui. Sueli! Opa! Boa noite! Vocês são lindas, viu? Olha! Vamos estar aqui para falar dessa mulher linda, maravilhosa, tá? Bonita! E eu tinha que chamar você, porque você tá aí desde o começo, lá colaborando com a live. Eu assisto você sempre. E agora, olhando, eu não te sigo, mas olha...
Você sabia? Ô, Su, você sabia que... Gente, eu assisto Luciana direto e não tô acompanhando a moça. Vou lá depois terminar a live, vou clicar. Ô, Su, eu vou dizer pra você que eu recebi outro dia que parece que 80, mais de 80% das pessoas que assistem a live não me seguem. Pois é, falta de atenção. Porque acaba esquecendo, vão lá e vão indo. É, a gente... Mas eu quero... Sim, fala. E eu quero que você se apresente para nós e da onde você é, antes de você já começar a falar sobre a nossa convidada de hoje. Bom, eu sou Sueli, do Sueli Ricardo Ponto Crochê. Eu sou baiana, mas estou aqui em Minas Gerais, BH. Ah, olha! Que você Su! Tá igual o Su. Ô, Su, é eu daqui com um negócio e a Pâmela do outro lado também, né, Pâmela? Nós duas estamos feitas hoje, hein, Pâmela? Tá. A Luciana já tacou o negócio de novo aí, né, Luciana? Foi. Eu não tenho mais o que tacar, eu não tenho mais. Se eu tacar outra aqui, o sino, vou quebrar meu sino. Esse negócio é baixo aí, eu não consigo entender. Mas o que Erê, meu filho, erê. Ó, eu vou explicar porque eu tô atacando. Eu vou falar, Pronto. Tem uma pessoa deitada aqui, dormindo e roncando. Vocês não têm noção. O negócio vai aumentando o nível, que daqui a pouco vocês vão escutar. Então tem que ficar jogando para baixar o nível. Pronto, falei. Aí, pronto. Oh, Jesus. Mas agora eu quero que você dê o depoimento sobre a Pâmela para mim, fazendo favor, para nós, né? A gente quer saber o que você destaca sobre essa mulher aí inspiradora. Ah, falar da Nika é muito fácil, que é uma menina talentosa. Eu conheço ela, foi o ano passado, rolando o feed lá, encontrei ela. Falei, que morena bonita é essa aqui, eu vou acompanhar. Aí eu comecei a olhar o canal dela e vi muita coisa linda. E eu tava começando o crochê. Eu tava começando aqui, aí eu comecei a fazer os modelinhos dela. Foi logo quando ela lançou o curso de Natal, e aí eu falei, vou fazer esse curso. Aí fiz o curso de Natal, e a partir daí eu não larguei a Nika mais. E ela... Oi, a Sueli tá comigo em todo lugar, né, Sueli? Nossa, já... Todo lugar tá com ela. Sueli! Todo, todo lugar eu tô com ela. E assim, ela tem um trabalho belíssimo e ela é muito talentosa e está sempre ansiosa com a gente, dá dicas maravilhosas. A Ana falou aí da dica que ela deu, também peguei a dica de prontas entregas, fiz, vendi muito bem e vendo minhas prontas entregas. Agora mesmo estou fazendo, antes de terminar de fazer, aí eu posto no WhatsApp rapidinho, aí eu consigo vender. E assim, tá muito bom. Aí eu faço os modelinhos dela, quase todos eu já fiz. E assim, tem um que eu sou apaixonada com ele, que é esse aqui, ó. Stop. Ah, o ratão. Ratão. Nossa, que coisa mais linda esse bico. Olha só. Lindo, menina. E assim, muito bem elegante, rústico. Eu gosto dessas coisas assim, rústicas. E esse aqui foi o que mais me prendeu, assim, a atenção nele, foi esse. Foi esse aqui. Olha! Ô, Nick, de onde veio a inspiração para esse bico maravilhoso que eu nunca vi na vida? É um americano de palha, eu acho que ele é palha. Ou é um... Você viu, Sueli? Pronto. Que lá na Kamikado vende muito, caríssimo. Isso! Foi esse. Ele tem uns negocinhos assim. Uhum. Tem esse aqui que me marcou muito, que me marca, é que é da vovó. Foi um tema de franjas. Dá pra fazer com sobras. Isso, essa foi a ideia. Essa foi a ideia. Colocar as sobras pra ir embora. Isso. E aí, minha avó, ela fazia de tecidos... De retalho, coxa, jogo de mesa, tudo ela fazia de... E aí, quando eu vi, menina, foi na hora. Falei assim, minha avó. Aí fiz rapidinho e postei pra Nika. É lindo esse aqui. Esse aqui eu vou guardar. Esse aqui eu fiz pra mim.
E tem o de Papai Noel. Aí, ó, que lindo. O dela. Esse aqui tem aula no YouTube. Tá lá no meu canal. Esse aqui. Olha! Que lindo, diferente! E olha! Ai, ela já tem! Ela, olha, é só aluna, ela, ela é aluna do curso de Natal. É, do Natal. Olha! Ai. Que coisa mais linda! Esse aqui, as crianças encantam. É só fazer e fazer a hashtag lá com as crianças. Nossa, as mães ficam loucas, as crianças ficam encantadas com esse aqui na mesa. Muito lindo. Aí elas querem comer, né? Sente até vontade de papar. Essa semana eu vou postar ele. Já vou postar pro Natal. E tem esse aqui também, que é muito lindinho. É o Renda, né? Gente. Renda. Renda Luxo. Isso. Da Luxo. Nossa, que talento, meu Deus do céu. Aí a gravatinha. A gravatinha. Do papai. É meu número, total, total. Tudo isso que você tá mostrando aí, um mais lindo que o outro. Meu Deus. Esses aqui que tá tudo guardado ali, que não tem lugar mais que coloca. Meu sofá, minha mesa. E eu quero destacar aqui, pessoal, agora vocês estão entendendo por que o tio dela é fã número um. Vocês estão entendendo? É por conta desses trabalhos aí. Não tem como a família toda ser fã, não ser fã. Não existe. Ele tá em todas as lives. E assim, a família é fundamental pra gente, assim, dar um apoio. Aqui eu tenho apoio da minha família, não só dos meus filhos. Meu esposo compra fio pra mim, ele tá na rua, me liga. Ó, você tá precisando de um fio? Ó, viu aqui. Vou levar pra você. Traz pra mim. Tem que saber da cor, ele compra pra mim. É, meus filhos... Você tá vendo? Então, minha família, minhas irmãs, tudo me apoia, assim, é muito lindo. Muito bom. Ó, já veio uma ideia de reels aqui, ó, pra quem quiser fazer a ideia de reels, eu vou dizer pra você assim, ó, você não já viu uma mulher nervosa fazendo reels assim, nervosa, e aí o marido dá dinheiro, a mulher fica calma. Agora, nervosa, dá linha, dá barbante, dá agulha. Não, eu já falei aqui, meus filhos, agora no Natal, a gente faz troca de presentes, né? E como esse filme Encanto, ele é muito difícil, você pode me dar de presente, filme Encanto. Cada um vai comprar um quadro de presente. Porque nossa, é muito... aí sim! Aí sim! Pode me dar de presente. E eu quero, porque é muito bom. Ai, que legal! Eu quero o filme Encanto, que aí eu dobro o valor do presente que eles vão me dar. Aí eu falei... Olha. E aí a gente vai. Olha lá, E a Nick, assim, ela ensina muito, ela nas lives dela, nos directs, ela dá muita dicasinha maravilhosa pra gente, incentiva, e é divertida, ela é muito divertida. Tem hora que ela fala sério, tem hora que eu fico sozinha dela. Ela, assim, ela é tipo aquela menina molecona, sabe? Tem hora que ela fica aquela menina molecona. É eu, Sueli. É, Sueli, pior que eu fico tentando me controlar. Eu tento me controlar, mas não vai. Ela com as crianças nos bastidores dela é muito divertido. Eu fico babando nos stories dele. Não perco nada. Toda hora que a bolinha passa lá, tá eu lá na Nick. Porque ela, assim, ela dá dica muito boa. É muito valioso. Tudo que, o ensinamento dela. Ela Amém. Faz um crochê assim, bem prático, assim, fácil, que a gente possa fazer. Até aquele que não tem muita prática ainda de fazer um crochê perfeito, as dicas dela e os modelos dela dão essas condições para a gente estar fazendo. Eu comecei, graças a Deus que eu comecei com o curso dela, eu comprei outros cursos também para evoluir mais a minha técnica, mas assim, os cursos dela também é muito valioso. Para quem está começando, é muito bom mesmo. Deu uma obrigada. Nossa, mãe! Olha isso, Sueli. A xícara. Mas, caiu a xícara. Muito boa na técnica da gente, Luciana. E assim, quem tiver a oportunidade de fazer o curso dela, faça, porque é muito valioso. Não é gastar, é o investimento que você faz em você. Que conhecimento a gente não compra, a gente investe. E é muito bom a gente ter conhecimento. E aí a gente vê que pessoas crescendo aqui dentro do Instagram com crochê, pessoas começaram agora, né?
eu tô começando aos poucos, já tô evoluí muito, muito, muito mesmo. Sim. Consegui ter vendas aqui no Instagram. E já tá sendo reconhecida em todo o território nacional. Sempre tem um no meu direct. Então, isso é muito bom. E sem contar com as amizades que a gente tem aqui nesse mundo do crochê. Né? Entre as colegas, a gente troca experiência, a gente tenta juntas resolver o problema uma da outra, quando a nossa professora não está presente, não pode responder naquele momento, aí uma ajuda a outra. Isso é uma parceria muito boa, e aí eu acho isso muito válido, porque a gente consegue evoluir no propósito que a gente colocou, né? E perseverança, eu acho que perseverança e ter a paciência de saber esperar, porque o Instagram, as pessoas falam assim que ele é muito cruel com a gente, eu não acho que ele é cruel. Ele nos ensina a empreender aqui. Você vê que todo dia ele está com uma ferramenta nova. Agora mesmo ele está endoidando nosso cabeção. Quando diz a pomba, meu cabeção vai querer. Mudou algumas coisas, né? Bom, então as coisas. A gente não tem essa facilidade muito de estar lidando com essas ferramentas. Então, requer um certo conhecimento. E esse conhecimento só vem do esforço da gente. Então, assim, que a gente não desista mesmo, que estiver desanimada, a gente recebe o direct. Ai, eu não estou vendendo. Ai, minhas vendas estão poucas. Que fica olhando lá a grama do vizinho que está vendendo muito. Aí desanima. E, então, eu sempre falo com minhas colegas, não olhe a grama do vizinho. Se comparando. Então, assim, com esforço, a sua perseverança, a sua constância, o resultado vem. Tu fazer tudo certinho, o resultado vem. Siga o método da sua mentora que você se identifica, você vai conseguir o êxito. E o resto é crochetar e agulhas e linhas e ter horário para descanso. Verdade. Ter o dia para me descansar. Hoje foi assim, voltar. Verdade. E ter assim, ter horário, gente tem família, tem filhos. Eu vejo muitas meninas reclamando, meu marido não quer mais que eu faça, mas por quê? Eu acho que, por um lado, a gente fica tão empolgado que a gente falta até sabedoria para lidar com essas situações. Verdade. E nesses momentos a gente se organiza, nos planeja, nos organiza para poder a gente atender a todos. E bem, não adianta eu atender, fazer uma mesa linda para meu cliente, sendo que minha mesa que está desarrumada. Não tem. Verdade. Não tem fundamento. Ô, Su, muito. Eu quero agradecer. Pode pegar o bebê, mames. É, poderosa. Muito obrigada, Su. Ai, que lindo, meu filhote. Deve... Ai, que bonito. Tá, na hora que você entrou, ele já apareceu, Sueli. Olha! Mas me diz uma coisa. Bora tirar um print aqui, vou tirar aqui com... Isso, bora! Pamela, quer falar alguma coisa pra Sueli? Não, a Sueli é parceirona, tá comigo em todas. Eu, quando ela não tá, eu já sinto falta, tipo, eu não vi a Sueli entrando. Cadê a Sueli? A Sueli assistiu meus stories, ela tá comigo, parceirona. Obrigada, Sueli. E eu fiquei encabulada, não sabia que você tinha começado ano passado. Você tá muito craque. Sério mesmo. Foi. Eu assustei na hora que você falou. Comecei ano passado, parece que tá aí, ó, muito tempo. Foi setembro ano passado que eu comecei. As fotos da Sueli, ó, top, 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 top. Nossa, já tô curiosa pra conhecer a página da Sueli. Sueli, qual que é a sua página aqui no Instagram? Aqui, é Sueli Ricardo crochê. Isso! Olha, vamos fazer o print então? Bora. Vamos lá? 3, 2, 1, já! Ah, desculpa! vamos lá! Peraí! Ah, meu Deus do céu! Você viu? Essa é a live das lives, gente. Por isso que acontece isso. Pela madrugada, hein? Vamos lá! 1, 2, 3 e já! Lindas! Ai. Foi, né? Ai. Foi. Su, você quer pedir sua música, Su? Ô, querida, eu vou pedir uma de Lenine, que foi assim,
logo quando eu comecei, foi assim, eu preciso ter paciência. Além de ter a paciência, a sabedoria de Deus tem me dado. Mas Paciência com Lenine é uma música maravilhosa. Depois você escuta, viu? Eu vou escutar. Então, aí, pessoal da produção, Lenine, Paciência. Muito obrigada, Su, pelas suas palavras. Eu vou retirar você. Obrigada. Fica com Deus. Fique. Beijo. Beijo. E até. Tchau, meninas. Tchau. Que é isso, menina do céu? Que live é essa, hein? Pâmela, nunca me aconteceu isso, pelo amor de Deus. É. Eu tô falando aqui do meu lado, viu? Eu não tô falando aí, não. Nata, entendi. Mas, Pâmela, vem aqui. Suas considerações finais, minha querida. É isso, gente. Já vamos encerrar? Tá tão bom, né? Então, tem muitos pedidos aqui, mas eu acho, eu vou dizer para as pessoas que enviou, eu vou dizer para as pessoas que enviou o convite para depois mandar um áudio para você lá no seu direct e falar para ela, porque a sua fala, gente, não vai, não é para ego nem nada, mas mostra, incentiva ela e mostra, opa, tô no caminho certo. Inclusive o tio Beto. Tio Beto, eu tenho o tio Beto também, sabia? Manda um beijo pro tio Beto. Manda um beijo, tio Beto. Tio Beto, vai lá no direct depois e manda mensagem pra sobrinha, que com certeza, contando pra ela que você é fã do mundo. A Josi ainda dá bola pro tio Beto ainda lá. O tio tá on. Gente, eu queria agradecer, viu, o carinho de todo mundo. Amei demais aqui, Luciana. Eu quero participar mais vezes. Não sei se pode, tá? Vai, claro, minha querida. Total. Agradecer as meninas. E igual a Luciana disse, vamos seguir, né? Vamos nos conhecendo aqui, todo mundo. Enfim, muito obrigada mesmo. Eu amei demais. Foi super divertido. Luciana, você acordando aí os roncos. Eu acho que é ronco, né? Eu acho não, certeza. Beijos, eu amei demais. Se eu soubesse que ninguém estava escutando, eu não tinha jogado, vou dizer a verdade. Eu não escutei. Mas eu vou dizer pra você que eu não aguento. É que o negócio, tipo assim, a pessoa não ronca. A pessoa não ronca. É nessas horas que a pessoa ronca, pelo amor de Deus. Sabe? É nessas horas. E aí eu fiquei pensando, meu Jesus, e agora? O que eu vou fazer? Olha só. Pelo amor de Deus. Mas acontece, né? Nas grandes famílias, né? Sim. Até eu ter um ateliê, um espaço separado aí. Vai dar certo. Isso não vai acontecer. Tá bom. E eu quero agradecer. Eu quero pedir desculpas a você por isso. Não, foi maravilhoso. Tinha que acontecer, né? Porque eu sou assim, É igual a senhora disse, né, Sueli? Fazendo graça e não me incomodo, não. Ai, que bom! Eu quero agradecer primeiro a Deus por essa oportunidade maravilhosa. A Val Torres está dizendo que o marido dela não ronca, ele grita, pelo amor de Deus. Olha, Val, eu não quero saber. Eu quero também deixar um beijo, um abraço para a Val Torres, que é maravilhosa. Também é youtuber, também é aqui do Instagram e faz suplar maravilhosamente o tapete também. Então vamos lá. Muito obrigada, meu Deus, por essa oportunidade maravilhosa. Agradecer a cada um de vocês que ficaram até agora com seu dedinho ali comentando, vocês enviando essa live, curtindo, porque o coração de vocês aqui também é curtida para essa live. Agradecer a Sueli maravilhosa, fiquei super encantada por receber você, muito feliz por você ter aceito o convite. E cada uma das pessoas que entraram aqui, vocês são especiais e fazem a diferença na nossa live. Segunda-feira, live livre. Todos vocês estão convidadíssimos para passar aqui e dar uma sua contribuição, ou se inspirar, ou conversar, enfim. Ah, o Lúcio mandou um poema para você. Falando no Lúcio aí, ó. Eu vou colocar, desculpa, eu coloquei. Ele é o poeta da nossa live e o autor da música tema da live. Olha só. Pâmela tem o poder de tornar a vida uma arte e vai colocando a nossa mesa os sabores da... Aqui não aparece para mim. Vamos ver. Os sabores da felicidade. Olha só! Que coisa linda! É um poema para você.
Obrigada. Muito obrigada, minha querida. Obrigada. Muito obrigada, Lúcia. Muito obrigada a todos vocês. E até segunda, 8 horas da noite. E durante a semana que vem, a gente vai fazer algumas lives à tarde. E aí a gente vai conversando. Beijo, minha querida. Gente. Beijo, pessoal. Tchau. Até a próxima.